quando os alunos não param de falar durante a aula. Acaba, né, ajudando, transporte. Aquele silêncio para ver se eles se tocam. Pessoal, vamos voltar àquela regrinha de que eu falo e vocês ficam calados um pouquinho? Muito obrigado, tá? Já tá acabando. Daqui a pouco vocês vão ter aula de física inteira para falar, vai. JJ tá se sentindo muito esperto. Esse é um movimento que é um movimento basicamente involuntário que tem a ver com o seu reflexo, ok? Não adiantou de nada. Eu vou começar a chamar vocês de Padre Kelson, porque vocês também estão inventando regras no debate. Estão inventando as regras que precisa falar na hora que o outro fala. Não pode, tá bom, pessoal? Aqui não tem Padre Kelson, tá? Padre Kelson. Beleza? Só então, entende quem assistiu ao debate. Voltando. Pessoal, voltando aqui.